Bionofre, vamos lá pra derrotar o Rei Verde? Pra provar que a gente é mestre da batalha? Vamos lá derrotar o Rei Verde? Parece uma boa ideia! Vamos lá pra derrotar? Por causa que pode ser muito legal. Olá, seus idiotas. Eu voltei para derrotar vocês. Eu sou mais poderoso do que nunca. Mais poderoso do que o Onofre Jr. Você é mais poderoso do que... Sei, tô sabendo muito. Tô sabendo mesmo. Mas eu sou mais poderoso do que o Goku. E de Not Brain Negunei. Vai ser fácil de derrotar. Então, vamos ver quem é o mais forte aqui nessa galáxia. Isso é impossível, ele defendeu meu ataque. Já vou virar DJ Bebê Onofre aqui, por causa que esse momento vai valer a pena, muita pena. E assim, Rei Verde, eu sou mais poderoso que você. Você nunca vai me derrotar por causa que eu sou mais forte do que você, seu palmeirense. Bem, já que acabou tudo, vamos voltar pra casa. Bem, tá na hora de ir para casa. Tô indo pra voltar pra casa. Eita, coisa doida. Eita. Vamos que vamos. Voltei pra casa, gente. Voltei. Oh, meu Deus, como você voltou? Porque quando ele voltou lá naquele lugar escrito grafite, ele entrou no buraco negro. Agora é só esperar o Onofre Jr. vir. É, agora é minha vez, então tá na hora de ir pra casa. Vamos que vamos, que eu tô indo pra casa. Eu voltei, gente. Fala aí, gente. Como é bom estar em casa. Espero que dá tudo certo amanhã e hoje. Que verdade.